Vocês conseguiam dormir 6 horas por dia? Bom, 6 horas era necessário, né? Agora, eu vou resumir a sua pergunta, Fernanda, da seguinte maneira. Se você está me ouvindo agora, depois você julga na sua consciência. Se você está acordando a maioria dos dias da sua vida disposto, zerado, descansado, né? Com a pele assim brilhando, meu amigo, você está fazendo alguma coisa errada. Por quê? Porque concurseiro é olheira na cara, é acordar cansado, é dormir cansado, é cor de lamparina, né? Meio branco. O concurseiro que for o cara mais sarado da academia, ele não está competitivo no concurso. Ele pode até estar competitivo lá na academia, porque a prioridade dele parece estar sendo aquela. Então, malhar uma, duas, três vezes, quatro por semana, 30, 40, 45 minutos, pertence a uma rotina de vida saudável. Malhar 7 vezes por semana, 2 horas por dia, é uma prioridade quase maior do que a do concurso. Entendeu onde eu quero chegar com a mensagem? A sua prioridade tem que ser estudar. O restante você vai fazer para adquirir um bom hábito de vida, para encontrar, para estar centrado, para estar equilibrado. Mas não é verdade dizer que o candidato de concurso vai conseguir ser fazer tudo em dia, fazer curso de idioma, curso de instrumentos musicais, passear com o cachorro todo dia, malhar todo dia e ainda estar de bem com a vida. Não, não é tão simples assim. O cara que está estudando para concurso está priorizando o concurso e sacrificando muita coisa. É assim que funciona. E sobre essa questão do sono, às vezes a gente dorme realmente 6 horas e isso vem a pesar, chega lá 14 horas depois do almoço, isso começa a pesar. E às vezes até antes, né, no fim da manhã ali. Eu fazia algo, não sei se vocês faziam isso também, mas eu nas minhas sessões de estudo, eu às vezes sumia e tirava pequenas sonecas. Quando o café já não funcionava mais, o chimarrão já não funcionava mais, às vezes eu pegava e ia para o carro. Dormia 10 minutos e eu estava tão cansado que eu entrava no carro, fechava a porta e puff, apagava, botava o despertador no celular e acordava 10 minutos depois. E isso, por incrível que pareça, depois de 10 minutos que você dá uma desligada, você vem com energia renovada. E eu comecei a Concordo, adotar é. isso nos estudos e me aumentou demais o rendimento. E hoje em dia eu vim a saber que tem um nome bonito para isso, é Power Nap, que é a soneca poderosa. Então é indicada aí. É, hoje Pessoal de tem. alta performance usa isso e é algo que intuitivamente eu fazia na época e funcionou muito para mim É, para manter a exatamente. energia alta durante o dia. Eu tenho uma técnica que para mim funciona e pode ajudar para quem está se sentindo meio parado, assim, muito tempo, porque muito tempo sentado também não faz bem para a saúde. Está sentindo cansado aquele momento, que acontece com todo mundo, pode acreditar, acontece com a gente, acontece com todos mais. É uma caminhadinha, 5 minutos. Talvez pode, para alguns, Funciona. claro, pode Funciona até bem. substituir a power nap, faz uma power walk. Uma power de 5 minutos, Funciona mas bem. tudo bem, já ajuda e dá uma mexida no corpo, pelo menos. E aquilo que o Charles falou e repetiu várias vezes, o Inesil também, tem uma expressão em espanhol: quien mucho abarca, poco aprieta, que significa quem quer demais não consegue quase nada. Nesse momento, o foco, a prioridade de vocês tem que ser o concurso.